Bora, bora! Ô, o sol! Tava com saudade do sol! Tem um problema no carro. Tira aquele carro dali. Tira o carro dali. Tira, uai, já está em dois, já vai empurrar o carro até ali naquela clareira. Vai. Aí, dá umas previdências, gente. Dá umas previdências. Estragou o carro. Pode deixar o carro aqui na frente da pista. Tira o carro. Bora, bora. Chegamos aqui, né, em Vilhena. Tá aí. Até que foi ligeiro, até que a viagem rendeu, né? Da onde a gente dormiu aqui, dá uns 200 km. É isso, Preto? É. Tá aí. E Rondônia. Até a próxima, estrada de Rondônia. Vamos seguindo aqui, ó. Pacomoboro, 103. Pacoetes Lacerda, 298. Pacuiabá, 795. E estamos seguindo aqui. 795? É. Pacuiabá. Tá errado, Marrento? É mais, Marrento? É menos. É menos? É 700. Bora, bora. Já por cá. Estamos próximo a Comodoro. É realmente que pertence já a Comodoro. PRF, levar os amigos aqui com a gente. Tudo tranquilo, na paz. Olha, aquele posto ali para muita, muita gente mesmo. É esse posto aí, porque aqui vai só pesar, né, Pre? Vai. Pegando ali a esquerda. Só pesar o Campo de Julho e Brás Norte. E é longe? Campos de Julho, Sapezal e Brás Norte. Aguarde no acostamento e vai aqui, ó. Vai-te embora.
Ela tá falando os quilômetros, mas eu sou tão difícil de enxergar dessa distância. A primeira cidade parece que fica 100 e poucos km. Pois é. Bora procurar um lugarzinho pra nós fazer o nosso almoço. Que agora já é meio-dia, se eu não me engano. Que horas que é aí, Pré? Meio-dia e 47. Hora de fazer o almoço. Tá aí. Bora, bora. Olha que lugar top que a gente veio fazer almoço. Só pra mostrar pra vocês. Olha só. Ah, que lugar top. Top, top, top. Tá pronto já o almoço. Lindo, né? Gente, que é muito gostoso. Que é o nosso ponto. Ponto de nós almoçar. Né, Preta? Aqui é o nosso ponto, né? Ponto do almoço. Tá aí, ó. Bora lá. Já estamos aqui. Conquista do Oeste, se eu não me engano. Acertei, Marrel? Aí, gente. Hoje tá meio parado, viu? Tô achando que tá meio paradão. Não sei. Sexta-feira. Pode ser que seja isso. A rodovia também está meio parada. Talvez o pessoal vai descansar e o feriadão aí prolongar. Pensar por vir. Que amanhã não é feriado mesmo. Tá aí. Olha, quer calçar isso aqui, ó. Vai ficar bom. Sabe o que eles podiam fazer aqui? Plantar umas árvores, né, Pre? Uhum. Tava bom, viu? Tá aí. A dica aí. Super top. Tirar os quebra-mola, né? Que é marreta? Tirar os quebra-mola. A dica do marreta é que tira os quebra-mola. Essa é a minha. Altura aí, você viu? É. Muito alto. Muito alto mesmo. Tá aí, gente. Olha. Estamos parando aqui. Mas, fala pra vocês. Não é tarde. Não é. Mas tem caminhão aqui demais. Um lugarzinho. Onde você acha, Preto? Ah, aqui tem. Não, aqui tem vaga. Ó. Oh. Ah. Que tal? E se lá não tiver vaga? Não deu pra mim ver ali? Ah, ali dá pra dar uma olhada. Aí. Aí, por aqui que a gente vai ativando aqui o nosso pernoite, tá? Nesse posto aqui. Muito top. O pessoal dorme muito aqui. E aqui paga banho. O banho era 5. Agora a Marrenta falou que o banho é 7. Mas bora lá. Pagar o banho, né? Porque trabalhar o dia inteiro, né? Um banho, a gente merece um banho. Nem se tem que pagar, tem que pagar, né, meus amigos? Aí, olha, tem bastante gente dormindo aqui, viu? Muita gente mesmo. Pra quem estiver passando aqui também de carro, tem restaurante, tá? Um posto bastante estruturado para receber visitante, ônibus, turista, né? Pessoas aí, no geral. É isso aí, é Iguaçu, o posto, entendeu? Olha lá, o restaurante é pra lá, o banheiro é pra lá, e o pessoal ali, tá todo mundo ali, ó, já ativando o pernoite, é isso aí. E hoje foi um dia abençoado, né, e produtivo. Bora, bora. Bom dia, Marrento! Bom dia! Aí, estamos seguindo aqui trabalhando, pleno 7 de setembro, né? Porque aqui não tem dia, não tem hora. A equipe segue aqui focada e animada. Dormimos ali em Pontes de Lacerda. Estamos seguindo aqui. Hoje a gente chega em Cuiabá. Não chega pra mim? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Vai dar 400 km. É? Aí, tá tranquilo, tá?
ficar suave, tá? Vamos seguir. E logo cedo aqui eu vejo o comentário do nosso amigo Jailson Lamento. Ele perguntou se o Apollo pode carregar uma carreta de 15 e 50. Pode engatar. Sem problema. Não, vai dar problema. Vai dar problema. Porque eu acho que não pode ultrapassar 20 metros no conjunto. Tanto que quando você foi tirar a licença? Não passou de 15 anos. O meu deu 19,85. Mas tem a licença. Entendeu? Se for carreta antiga. Se for carreta abaixo de 98. Não. Carreta nova não tinha. Abaixo de 98? Abaixo de 98. Acho que 98. Tem que procurar certinho. Mas eu acho que 98. Tá, essa licença que o marido tirou, ele pagou lá na taxa, veio a licença. A licença está guardada aqui. Mas... Nunca pediu, mas, tá? Mas essa carreta de 15,50, por acaso, é aquelas carretas de lata, Maria? Geralmente é 15,40, aquelas carretas na trilha. Entendi. Tá aí. Daí vai dar problema, porque eu acho que não pode ultrapassar. Eu acho que não consegue tirar licença acima de 20. Não, acho que não pode, tanto que aqui o rapaz te instruiu. Só se for, tem umas carretas, uns trens que eles conseguem, entendeu? Mas daí é uma AET diferente. Esse pessoal que carrega prancha, esses troços, não dá mais, entendeu? Entendi. Aí tem que ser uma ET específica para aqueles trem. Eu acho que tira só para viagem, coisa parecida. Entendi. Permanente, que nessa daqui tem que ser abaixo de 20. Então tá entendendo, né, gente? O caminhão bicudo aqui tem que ser uma carreta clássica para tirar licença, para poder andar para lá, andar para cá, sem problema nenhum, tá? Tanto que o Apollo ficou ali bem perto ali da carreta, ficou bem pertinho, porque se o marido colocasse um parafuso a mais lá atrás, ou dois parafusos, já passava, já excedia. Né, mãe? Tá? Mas, tá aí. A carreta grande desse jeito, gente, só se for pra puxar lata. Porque senão existe peso, né, mãe? É, não adianta. É? E o preço? Mesma coisa. Aí, tá? Vamos seguindo aqui, ó. Bora. Temos uma paradinha aqui, tá? No Caramujo. A gente vai fazer um lanche. Hoje a gente optou para fazer um lanche e depois seguir viagem. Vou aproveitar, vou lavar minha louça aqui, ó. Aqui é bom, viu, gente? Olha só que top. Hã? Olha só que top. Hã? Tem lugar de lavar roupa, tudo. A gente sempre dorme aqui. Bacana, né? É isso aí. Bora lá ajeitar aqui. O marrento vai fazer um lanche para nós. É? Tamo com tempo. Bora. Olha, o marrento tá dando uma esquentada aqui no pão, né, marrento? É? Já deu uma esquentada naquele lá, certo? Tá fazendo aqui os hambúrgueres. Depois ele vai montar o lanche. Tá aí. Vai ficar uma delícia. Top demais. Bora.
Mas entra com quem que você apresenta. Teve um amigo que falou que acha que você era chapeiro, marrento, disfarçado, de motorista aqui agora. Oh, meu Deus do céu. Olha, gente, ele já deixa tudo preparado, gente. Tá aí, ó. Tá fazendo aqui, ó. No capricho, ó. Você viu? Ó. Tá. Marrento coloca ali. Eu acho que é pra não ressecar isso, marrento. É pra sair o vapor. Sair o vapor. Sair o vapor, sair ali. Tá aí. Tá aqui, gente, ó. Tá? Ó. Olha aí. Ó. Ó. Olha só, lanchinho aí, aqui ó. saindo. Ó. Tá aí, o marrento tá com tempo hoje, tá? Devo falar pra vocês que o marrento tá com tempo, por isso que ele tá fazendo isso aqui. Olha aí, pronto, a gente já vai aí, tomar o nosso café. Olha aí. Hã? Olha! Ah, tá, o segredo é, põe o... segredo é? Jogar um pouquinho d'água, daí a hora que sobe o vapor você abafa. Top, top, top. Tá vendo, gente? Olha, eu vou mostrar aqui uma coisa pra vocês. Tem que ter tempo pra fazer essas coisas. Não pode fazer assim todo dia, porque é sujeira, né? Você tem que limpar depois. Tá aí, ó. Ficou pronto. Agora o marrento vai vir ali e vai jogar um pouquinho de água. Não é, Pre? Tá aí, ó. É desse jeitinho aqui, ó. Top. E a gente vai tomar o nosso café e eu vou acabar de lavar a minha loucinha, aproveitar aquele tanque ali, ó. Tá aí. Bora, bora. Eu tenho que falar pros amigos. Ficou muito gostoso. Esse lanche, gente, ficou muito, muito gostoso. Tá? Uma delícia, gente. Não, não tem trem melhor do que comer, do que você ter saúde, comer, se alimentar, tá? Tava até falando com o Marrento. É, assim, tem amigos que pensam que a gente faz todas essas coisas assim de comer e come tudo, né, Marrento? É? Não, um lanchinho desse aqui, ó. Esse aqui é o nosso almoço hoje, né, Pri? Vai. Esse aqui é o nosso almoço. Não vai ter almoço hoje. Não vai ter. Porque eu falei assim pro Marrento, Marrento. Fazer um lanche pra pelas 9 horas, aí a gente não almoça. A gente fica só no lanche, que é top, gente, muito top. A costela que a gente fez, mas não comeu tudo aquele dia. Não comeu tudo aquele dia. Que nem eu falei pro Marrento, a gente guardou a costela, né, Marrento? Você dividiu, né? Dá pra por mês. Embrulhei todinho no papel alumínio, tudo certinho, bonitinho, e você congela. E depois esquenta? Deu, você congela, daí a hora que você vai fazer, você põe daquele jeito lá no forno. E fica igual? Deixa no fogo embaixo. Fica como se tivesse feito na hora. Então, tá, a questão não é essa, tal. Porque eu como muito mais do que o marrento. Eu como muito mais do que o marrento e não sou, né, gordinha. O negócio é a genética. E graças a Deus, eu dou graças a Deus que o marrento, aquele dia que você ficou doente, marrento, você perdeu quantos quilos? Aquele dia, aquela vez? Perdeu 10 quilos. Perdeu 10 quilos, eu quero esse menino forte, sacudido, quero que come, tem que comer, gente, comer, tá? Graças a Deus, ô Marrento, sempre falo pra você, graças a Deus que a gente se alimenta, porque a alimentação é que segura, né? Consegue trabalhar aí tempos e tempos, né? Gente, e é uma delícia, Marrento tá de parabéns, tá? Não tô aqui fazendo média com esse Marrento, não que eu não preciso fazer média, não. Mas olha, que capricho, tá aí, tá? E bora comer, que comer é bom demais, né, Marrento? Comer é bom demais, como diz o mustache. Comer é bom demais. É bom demais. Tá aí. Bora, bora.
lavar a louça. Olha, eu vou lavar a louça agora. Tá tudo certo. Tá pronto? Bora, bora!